Seu tempo é limitado, então não desperdice vivendo a vida de outras pessoas. Não se prenda a dogmas, que é viver preso no resultado dos pensamentos de outras pessoas. Não deixe que o barulho da opinião alheia abafe a sua própria voz. E mais importante, tenha coragem de seguir seu coração e intuição. De alguma forma, eles já sabem o que você realmente quer se tornar. Todo o resto é secundário. Isso é uma frase de Steve Jobs que serve para a gente poder analisar e entender que as nossas opções, por muitas vezes, já foram tomadas. Basta só um pouco de dedicação e de empreender no seu próprio pensamento. Tá bom, gente? Primeiro, uma honra, gostaria de agradecer ao Guarda o convite, pela direção. Conheci a escola de vocês e fiquei emocionada, porque é uma escola hiper organizada, né? Uma escola maravilhosa, que dá vontade realmente de ficar aqui, num ambiente muito legal, né? Aí vocês estão assim, né? Então, muito legal, parabéns a vocês. E gostaria de falar que eu fui uma pessoa muito, muito pobre, muito sem esperança na minha vida. Então, eu era uma pessoa que eu não podia brincar com outros porque eu falava palavrão, porque eu era de uma família muito, muito humilde, porque eu passava necessidade. Mas eu sempre tive em mim que aquilo tudo ia passar. E aí eu tive a oportunidade de estudar. E aí eu agarrei esse estudo. Eu fui empregada doméstica, então fiz faxina. E aí eu consegui estudar, e com esse meu estudo, quando eu digo que a educação ela transforma, ela me transformou realmente. Então hoje, né, eu sou uma pessoa, vamos dizer assim, posicionada no mercado, sou professora convidada da Fundação de Barros, sou coordenadora da FGV também, e eu ando por esse Brasil levando educação, levando, né, falo muito para a pós-graduação, com decorrimento com a vida do IBMEC, tenho mais de 10 livros publicados na área de gestão. Então, se puder dizer mais alguma coisa para vocês, eu digo que a minha mãe, antes de morrer, me deu uma esperança muito grande, seja alguém na vida. Talvez eu me cobre até muito, porque até hoje eu ainda quero ser alguém na vida, né? Mas eu vejo que, às vezes, a gente tira. Eu tenho uma filha de 14 anos, às vezes ela vai dizer, vai fazer moda, vai fazer um sorteio, vai fazer. Ela muda alguma coisa. Mas eu digo para ela que ela tem que se respeitar. Mas não se respeitar, não que a rede social não faz tanto alguma coisa. Às vezes você perde muito tempo na rede social. Não é que você não possa ficar na rede social. A questão é que você traçar um objetivo para você. Porque depois você tem amigos, hoje você tem pontos de coisas, mas quando você fica sozinho, você dorme, é você com você. E aí, tem essa relação com você. Importante é o se respeitar. E tipo, que não importa onde você esteja, que a esperança ela é realmente é incrível, porque você não é só o pensar, né? É claro que eu lutei muito, eu estudo muito, né? Eu faço muitas coisas, esse ano mesmo eu lanço dois livros sobre a minha vida, que eu acho que é importante compartilhar tudo isso, né, comigo. Quando eu ganhei o meu emprego 10 de mil, sou eu, tem muita gente aí, muito mais, né? Sim, teve uma faculdade muito melhor do que eu fiz curso técnico também, tá? E eu fui técnica de eletricidade, o pessoal ficava falando, ah, o Léo não pode fazer eletricidade. Bom, o que eu quero mostrar para vocês e falar, né, é que vocês tenham realmente esse poder dessa visão do futuro. É vocês fecharem os olhos e imaginarem vocês daqui a 5 anos, daqui a 10 anos, o que vocês vão querer ser. E lutar para isso. Às vezes a gente vê coisa muito boa.
mas fazendo realmente. Né? Então, eu acredito na educação, fui transformado pela educação, levo a educação para o Brasil e para várias empresas. Eu digo que eu sou uma machina muito focada. Né? Então, agora, claro, é esforço, estudo, e algumas vezes eu digo assim, como pode fazer isso? Né? Eu queria tanto estar fazendo, mas não está. Mas depois eu faço. Ah, então, acho que é isso que eu posso, se eu posso deixar uma coisa para vocês, é um pouquinho de bom, aí uma salva de palmas. Começamos muito bem porque ele conseguiu prestar atenção direitinho, viu que está em cima de uma história de vencer barreiras, independente da posição social que a gente esteja, mas sempre almejar e atingir um resultado satisfatório para a nossa vida. Marcos, por favor, dê as boas-vindas aí, receba as boas-vindas também do colégio, das turmas. Bem. Eu queria agradecer a vocês por ter me convidado para vir e conhecer esse poeta. O que ela disse é fácil, minhas palavras. Mas assim, realmente é impressionante. Eu estava pensando em como escrever o que eu vi aqui. E é bastante difícil, porque é muito amplo, muito completo. E tem uma série de coisas que são únicas, tá certo? Então eu queria dar parabéns a vocês pelo fato de vocês estarem aqui e poderem vivenciar tudo isso, tá certo? Eu tenho uma história um pouco diferente dela, por exemplo, meu pai. Ela é funcionária de banco, nasci no interior de São Paulo, morei algum tempo numa cidade que tinha 25 mil habitantes e basicamente, sempre fui muito autodidata, tá certo? Eu frequentei já em várias escolas, mas sempre fui autodidata. Então, acabei que eu sempre fiquei envolvido com a inovação, né? Que é uma coisa muito, quer dizer, eu queria chamar a atenção para essa coisa do seu eu, né? Da forma que você é efetivamente. E eu me dependi sempre de fazer uma série de coisas durante a minha vida. Então, por exemplo, eu estudava na escola de engenharia, na escola politécnica de São Paulo, e resolvi me preparar para casar e fui no banco, prestei concurso no banco, no Banco do Estado de São Paulo, e lá no Banco do Estado de São Paulo tinha uma área administrativa passada. Eu desenvolvi um sistema para demonstrar que já era possível a gente automatizar as agências dos bancos. Isso era em 1973. 1973. E uma pessoa da PUC do Rio foi chamada para avaliar o trabalho que eu tinha feito. Isso acabou gerando o que? O resultado da avaliação, eu fui convidado para dentro da PUC para desenvolver um projeto para a Consul PUC, a empresa de consultoria da PUC, exatamente do BNDES. Eu desenvolvi o primeiro sistema online do BNDES, chamado Sistema Bíblia. Então, vamos dizer assim, uma coisa sempre ligada à inovação. Daí, por aquele trabalho, me convidaram para dar um treinamento lá mais. Eu acabei indo para lá e de lá, com um treinamento, aproveitei para pegar o pessoal e desenvolver a parte online do sistema LeagueWise. E assim por diante, uma certa coisa foi acontecendo e eu fui fazendo e inovando pelo fato de ser assim. Passando a ser autodidata, olhando um pouquinho na frente e fazendo o que. Então, abri a primeira loja de internet na cidade do Rio de Janeiro, que eu denominei de tudo é fácil, porque achava que a internet ia facilitar a vida das pessoas. Isso no final da década de 90. Montei uma loja que foi a primeira, foi a terceira de jogos. E tive um time de jogos chamado Anema Jogos, que foi o terceiro melhor time de Counter
distraem do mundo, se tudo ganha eliminados. Tá certo? Então, fazendo essas coisas. Né? Eu tornei professor da PUC e assumiu uma franquia da Estrada Computadora, foi uma nova franqueada, vende isso em 2015. E hoje eu sou assessor da diretoria de tecnologia da FAPERJ e por conta disso acabei me tornando coordenador geral do programa Startup Brasil, que é a posição que eu tenho. Ligado à inovação. Quando eu tinha 17 anos, existia nessa cidade, que era no interior, uma fábrica de violões, né? E eu ensinei o dono da fábrica a fabricar guitarra, porque eu tinha uma banda de rock. Em 1967, minha banda acompanhou a festa do Natal da Vale, no aeroporto de Congonhas, acompanhando o Roberto Carlos. Eu tive o prazer de fazer isso. Muito bem, que história também. Assim como Ana Maria Cândido, o Marcos aí trazendo uma história de inovação e desenvolvimento aí, muito ligado a uma série de, tanto da área bancária quanto da área tecnológica e educação. Então, uma história maravilhosa. Bom, para a gente poder começar aqui essa rodada de perguntas, lembrando que todas as perguntas elas foram construídas com os professores junto com vocês, alunos. Então, aqui trazendo, vamos começar trazendo algumas abordagens aqui em cima do que vocês construíram. Professora Maria Cândido, a galera aqui assistiu o seu TED. Ela está antenada aqui, ficou assistindo ao seu TED. E eles ficaram muito felizes com a história de superação que você tem, usando a educação para isso. E eu tenho certeza que muitos professores aqui se identificam com isso também. Os jovens, eles estão começando aqui a viver essa questão da educação na vida, mas futuramente também vão ver o quanto isso vai impactar a vida deles profissional. Então, muitos jovens aqui viram o seu TED, gostaram da sua história de superação através da educação. A sua história de vida é linda e inspiradora. Isso foram eles que falaram. Olha só, já está com conhecimento aí com o pessoal. Momentos difíceis que não paralisaram, mas sim motivaram o seu desenvolvimento aí de carreira. Pensando no professor mediando com o conhecimento, qual a sua opinião, como é que você considera um conjunto educacional de sucesso? Qual é a sua opinião para a gente conseguir ter um conjunto de educação que gere sucesso? Pensando no processo de educação, até por toda a sua experiência com a parte de coordenação, de sala de aula também, como professora convidada, coordenadora de vários cursos de nome aí. Os alunos querem saber, e nós, professores também, a sua opinião com relação a como se constrói um conjunto educacional de sucesso. Okay. Bom, primeiro, obrigada por vocês terem assistido o TED. Para mim foi muito difícil fazer aquele TED, mas foi muito bom. E eu acredito assim, eu acredito que quando você tem em casa, né, um conjunto em casa, os pais te incentivando, que os pais sempre incentivam, e aí eles falam assim, coisa chata, não tem que ficar e tal. Então eu digo que para você que acha chata, o que você gosta? Você gosta de estar ensinando de volta? Tá bom, então vai lá, decora aquela equação que é chata, que você precisa realmente decorar, que você precisa aprender, então vê algo que você se identifica. Legal. Eu tenho uma filha de 14 anos, eu falo isso para ela, guarda toda. Vamos fazer com que você, porque às vezes, depende dos alunos que você estuda, vamos fazer com que você aprenda de uma forma que seja gostosa. Primeira coisa. Segunda coisa é você buscar com os seus professores perguntar o porquê. Então, por que eu estou vendo isso? Assistindo esse TED, porque eu estou assistindo
Brinco uma pessoa de quadrada. Você usa jogos, quando você não usa somente a questão do grupo, os pijos, né? Como a gente coloca, seja o quadro. Não, você buscar realmente um questionamento, uma roda dessa de conversa. Né? Quando você está aqui conversando, você está tendo acesso a várias pessoas que nem estão muito experientes. Quem você admira como empreendedor? Né? Então, você buscar realmente aquela pessoa. Então, primeiro, respondendo, eu acabei me empolgando, dando outros recados, né? Mas o sistema ele vai com um professor que esteja com vontade de ensinar, tá? De um curso que realmente ele faz algo que ele mostra como seu diferencial, e não só o professor como instrumento, mas outros instrumentos, games, assim. E você tem um aluno que você consiga, né? Eu vou perguntar para cada aluno aí o que vocês entenderam. Entendeu? Bom, pessoal, em cima do que a professora falou, eu vi um ponto muito importante que é com relação à experiência dela. Até na apresentação que ela teve, ela mostrou ali uma vivência já grande, não só com a sala de aula, com a parte burocrática, que a gente chama de LECOPS também, da área educacional, como qualquer empresa. Então, acaba que a tecnologia está muito presente nela, ela ressaltou isso aqui. E isso é muito importante. Então, um ponto que eu ressalto aqui da fala da professora é justamente o como usar essas novas tendências, essas novas tecnologias e as novas ferramentas também, para que a gente possa fazer com que a sala de aula seja mais interativa, num ponto até de esse evento aqui, por exemplo. O colégio traz aí um evento que é uma grande sala de aula, numa troca de informações aqui. E nessa pegada, professora, a galera existe. O aluno não somente trazer o que ele está estudando, ou seja, né, o que você precisa realmente, matemática, português, inglês, qualquer coisa, mas trazer um ambiente adequado ao pensar. Né? Então, isso foi importante também. Muito bem. E dentro dessa ideia do desenvolvimento aí das suas práticas, do que você relata aqui, com certeza isso vem da prática que você tem na sala de aula, o pessoal está ligado nos seus vídeos lá, os alunos assistiram os seus vídeos, onde você traz até dicas de gestão estratégica. Muitos vídeos que você fala sobre gestão estratégica, e eles trazem uma pergunta assim, em um cenário empresarial negativo, o que é pior? Uma empresa sem planejamento ou um planejamento inadequado em andamento? O que eu penso disso? Nas empresas às quais eu fiz planejamento estratégico, eu vejo que é muito a parte do gestor. Então, por exemplo, né? Quando a gente tem um gestor, é um gestor líder, é um gestor que faz a diferença, você consegue, sem planejamento, você consegue elaborar o planejamento e trazer essa equipe, para uma equipe de coalizão, para você realmente atingir o objetivo dela. Então, a primeira coisa. Quando você tem um planejamento, mesmo mal executado, você tem um tempo para elaborar aquele planejamento. Então, aquele planejamento, ele mesmo sendo mal elaborado, houve o planejamento, houve a ginástica para você fazer isso. Então, quando eu digo que houve a ginástica para você fazer isso,
ponto é legal porque a professora Maria Cândido, ela traz ali a importância do gestor, não só como posto, não só como cargo, mas o gestor desenvolvendo a gestão e se tornando um líder. Afinal, a liderança está embasada em atos, em ações, em comportamento. Então, isso é um ponto bem legal para se ressaltar. Marcos! Eu quero só fechar aqui rapidinho, quero fazer um exercício com vocês. Claro. Então, vamos lá, vamos fechar os olhos todo mundo aqui. Vamos lá, fechando os olhos. Fechando os olhos aí, galera. Fechando os olhos. Só não pode dormir. Isso, fecha os olhos aí para mim. Vamos lá. Não imagine uma girafa amarela. Vamos lá, gente, vamos lá, conversa aqui para mim. Vamos lá. Vamos lá, fechando os olhos. Não imagine uma girafa amarela. Não imagine uma girafa amarela. Não imagine uma girafa amarela. Vocês imaginaram o quê? Fala para mim. Eu imaginei uma girafa amarela. Ou você mudou de bicho, ou você mudou de corpo, ou a girafa veio amarela veio novamente. Você tentou tirar, só ficou a girafa amarela. Para você pensar no seu futuro, você tem que pensar de uma forma positiva. Você precisa pensar de uma forma inspiradora. Agora feche os olhos novamente. Vamos lá, fechando os olhos. Fechou, fechou. Estamos hoje em 2022. Vamos imaginar lá em 2020. Primeira página do jornal da Você S.A., da revista de negócios. O que vai sair sobre você? Olha, daqui a quanto tempo, professor? 2030. 2030. Daqui a 8 anos. Primeira página da Você S.A. Você recebeu um e-mail. O que vai sair sobre 2030 pode cobrar a professora de sair na capa, hein? Aí você vai falar assim, ó. Aí pode abrir os olhos, por favor. Aí você vai falar assim, você tem que perguntar. Você tem certeza que você vai conseguir isso? Certeza você não tem, mas você tem algo que é um desejo. Quando você tem o desejo de chegar ali naquela reportagem, faça seu plano. E aí você vai ver que esse plano, né, que a pergunta que vocês me fizeram, se vocês estão fazendo um plano ruim ou se vocês estão sem plano. Porque o seu plano, você vai andar e vai bater em várias portas, paredes. Mas quando você tem foco realmente no futuro, isso com certeza vai fazer a diferença para ti. Nada, maravilhoso, inclusive é bem legal essa dinâmica porque linka muito com o que a gente trabalha em sala, né? Lembrando, eu sou professor da instituição aqui do curso de administração, então os meus alunos lembram muito bem quando a gente traça ali o planejamento em cima para chegar no objetivo, que é chegar na capa, por exemplo, aí da SA, você tem que traçar as metas ali, e isso aqui vai embasar o seu planejamento para saber o caminho e, claro, controlar para saber se esse caminho está correndo bem ou não. Eu aproveito as falas de vocês para reforçar os conteúdos com os alunos, né? Bom, muito obrigado, professora, uma salva de palmas para a professora. Lembrando que outras perguntas, a gente tem um roteiro de perguntas aqui para ser trabalhado com os convidados. Outras tantas perguntas a gente recebeu e está guardado com a gente vai passar para os convidados para que eles possam receber via mídias sociais, onde vão responder todas que são direcionadas para eles. Marcos, meu amigo, galera do acessando lá o seu site da Startup Rio, da Startup RJ, e ficaram encantados com as possibilidades oferecidas para empreendedores iniciantes. Olha, muito legal isso. Podemos afirmar que a Startup RJ é o anjo financiador de um jovem empreendedor? É a primeira pergunta que eles dizem. Eles querem saber se a Startup RJ funciona como um anjo. A gente sabe que o anjo é aquele investidor inicial, ou então uma visão de anjo também mesmo, né? Mas é aquela empresa que consegue dar um incentivo para o jovem empreendedor começar o seu negócio? Não. Ih, direto, viu? Não. O programa Startup Rio, ele não é o anjo investidor, embora ele aplique um dinheiro na startup. A primeira questão é a seguinte: o que é uma startup? Uma startup é um grupo de pessoas com uma ideia. Uma ideia a respeito do negócio e quer caminhar para mudar aquele negócio. Isso passa por uma certa fase. Então, esse negócio para ser uma startup mesmo tem que ser, assim, pensar num negócio inovador,
tá certo? Que pode ser replicado e crescer, tá certo? Essa é a definição da startup. E tudo isso acontece assim como uma incerteza do tipo. O fato de que pode não dar certo faz parte, tá certo? Então, e para você conseguir detectar o grupo de pessoas tendo uma ideia, e aí você quer caminhar. Então, normalmente, o início do caminho é feito com dinheiro que alguém coloca. É a família de vocês, são amigos, são pessoas que conhecem a ideia, esses são os anjos. Então, quem é o anjo, chamado investidor do anjo, é aquele que investe na startup nessa fase de ideia. Tá certo? E o programa Startup Rio, ele ajuda vocês a se formarem para venderem a sua ideia para os investidores investirem. Então o programa faz isso, quer dizer, você entra no programa, o programa seleciona pessoas com ideias e essas pessoas aprendem a desenvolver aquele negócio, aquela ideia e aprendem como fazer para vender essa ideia para os investidores. Anjos e nos caminhos mais à frente, os outros investidores que vão eventualmente se associar ou até comprar parte da startup ou da startup como um todo. Muito bem, acho que ficou bem explicada a questão do significado, né, do entendimento da startup e de como funciona a startup RJ. Seguindo aqui, o pessoal traz mais perguntas voltadas para você. Caso algum de nossos alunos tenha uma ideia, quais os passos a serem seguidos? E aí, independente mesmo de ser ligado à startup RJ, ou até trazendo, né, um conceito aí cultural da startup RJ, mas eles gostariam muito de saber que passos vindo de um grande empreendedor aí, de uma gama de experiências, quais os primeiros passos que são importantes, principalmente para quem está começando, levando em consideração a geração deles, né, a faixa etária, que é uma geração que você lida muito com ela em vários empreendimentos, e levando em consideração também a falta ainda dessa vivência do mercado de trabalho. Acho que a gente sabe que é cada vez maior o número de jovens que já começam empreendendo numa visão de negócio mesmo. Perfeito. A gente está num mundo totalmente em mudança, né? Graças à evolução dele, mundo, e que trouxe a evolução da tecnologia e que agora está fazendo as coisas acontecerem mais rapidamente. Então, e essa ideia efetivamente está ligada à participação no mercado de trabalho como um trabalhador empregado. Não é essa ideia, não é isso. Parte daquilo que você observa. Muitos de vocês devem estar observando uma série de coisas e devem estar observando oportunidades de fazer coisas que seriam interessantes e que poderiam trazer dinheiro. Então, quais são os passos que vocês devem tomar? A primeira coisa seria testar se isso que você está pensando, se essa ideia que você tem, efetivamente funciona. Digamos que você queira fazer um brigadeiro. Você acha que vai ter um brigadeiro para vender aqui na escola e depois levar para outras escolas? É um assunto importante. Então, quais são os passos? Você deve ter uma receita específica, diferente, né? Então, é importante pensar nessa ideia e testar essa ideia gastando o mínimo possível para ver se de fato a ideia faz sentido, tem resposta. E como é que você testa? Testa tudo até o que você reconhece. Então, a primeira coisa que você tem que fazer é buscar se organizar e buscar testar a sua ideia com o possível cliente, um exemplo de possível cliente. Se a coisa funcionou, vamos buscar os investidores, né, para a gente efetivamente transformar isso num negócio e começar efetivamente a vender e multiplicar. E pensar em seguida, como é que eu faço
atender todas as outras escolas, que é replicar isso aqui, para eu ganhar mais dinheiro nessa empresa. Esses são os primeiros passos. Ótimo. Em cima do que você falou, a gente pode entender que quanto mais estruturado o projeto desse negócio, por mais que a gente saiba que na prática, como a própria professora Maria Cândido falou, na prática acaba sofrendo muitas alterações, mas para levar até um cliente, um possível cliente, quanto mais estruturado ele tiver, mais chance ele vai ter de poder ter um retorno desse mercado. Ou, por exemplo, é porque eu estou ligando, estou trazendo um assunto dentro de uma pergunta que eu achei bem interessante aqui dos alunos, se é necessário começar já com um projeto teste bem estruturado ou somente com um planejamento inicial básico. E aí a pergunta que eu trago para você, se quanto mais estruturado melhor ou o projeto inicial básico já é bom para colocar para não perder tempo? Não, veja só, não perder tempo é importante. Por que é importante? Eu penso uma característica da startup fundamental para entender se é uma startup ou não. É a incerteza. Incerteza faz parte. Tá certo? De cada 100 startups, quantos vocês acham que dão certo? É menos de 5%. Tá certo? Ou seja, 95% não dá certo. E por quê? Porque a ideia não vai ser aceita pelo cliente. Parece bacana, mas não vai ser aceita pelo cliente. Então você precisa examinar antes de sobrevisar, construir a empresa que você precisa fazer, você também precisa testar o seu produto no cliente. Então, por isso é que você precisa se organizar para produzir, gastando o mínimo possível de recursos, um exemplo de um produto vendável para você vender para o cliente e testar. Como foi dito, mudar faz parte do jogo, que é usado um termo de pivotar. As startups pivotam, elas mudam de ideia frequentemente, com base no teste. Eu experimentei, vi que aquilo daquela forma não funciona, mas percebi o que é que eu tenho que mudar para que funcione. Então transformo, testo e deu certo. Ótimo. Bom, agradecendo aqui, a gente tem um tempo de entrada para que possamos pegar conhecimento de todos os participantes. Então, agradeço muito de coração do meu colégio, a disponibilidade de participação lá. Muito obrigado, gente. O conhecimento é baixo. Vale a pena seguir aí o Marcos nos canais que sejam viáveis.